Estofos Barbosa. Restauro e fabrico por medida de sofás, cadeiras, cadeirões, camas, bancos, baús e estofos de automóvel. Estofos Barbosa. Estofos em tecido, napa, pele e imitação de pele. Estofos Barbosa. Restauramos e fabricamos por medida. Estofos Barbosa. Junto ao continente em Santo Tirso. As tradições da Buriácia subiram ao palco da Praça 25 de Abril para embelezar mais uma edição do Festival Danças do Mundo na cidade de Santo Tirso. A cultura musical desta República Federal da Rússia, situada em plena Sibéria e já bem perto da China, foi uma das que mais chamou a atenção num espetáculo iniciado pelo contraste dos sons bem quentes do Senegal. O festival é uma iniciativa a caminho do meio século de existência, com a organização da Casa da Gaia e que desde há 3 anos conta com passagem por Santo Tirso. Isto é um festival que, com uma logística enorme, são quase 2 semanas, são vários grupos de várias partes do mundo, é uma logística enorme que nós não conseguimos organizar, mas conseguimos efetivamente trazer cá esse festival de uma forma única, porque efetivamente temos passado aqui nos últimos 3 anos, com esta 3ª edição, grupos de todas as partes do mundo e este ano tivemos já a abertura com um grupo do Senegal, que nos muito orgulha de poder trazer um pouco de todos os continentes, como também o grupo que está agora nas minhas costas, que vem da Ásia, da Buriácia, que é uma zona já muito encostada à China, e por isso foram um dos grupos que de mais longe viajaram para chegar até cá a Portugal e que nos vão abrilhantar com um belíssimo espetáculo. Divulgando o que se faz no resto do mundo, a autarquia pretende valorizar o próprio património cultural. Por isso se explica a presença de 2 grupos do concelho. Este ano foi a vez do Rancho Folclórico de Santa Eulália de Lamelas e do Grupo Folclórico de Santo André de Sobrado, de Vila das Aves. É uma forma que nós temos todos os anos de ter 2 grupos folclóricos do concelho a poderem atuar em palco, porque é uma forma também mostrar à população que sente-se atraída por isto que é novidade, pelo que é novo, por causa de virem de vários países do mundo, mas também poderem conhecer melhor os seus grupos folclóricos. Foi uma iniciativa que achamos que é melhor, as pessoas identificam-se melhor a ver os grupos do locais do que se fosse um festival de folclore concelhio em que teríamos os grupos todos a atuar e que seria idêntico, até porque nós temos a nossa região a nível de folclore é muito parecida, há aqui algumas diferenças entre a zona nascente do concelho e a zona do Val de Lessa, mas há muitas parecências e era complicado conseguir fazer esse festival. Com este Danças do Mundo, acho que conseguimos efetivamente valorizar aquilo que há de melhor no folclore. No espetáculo estiveram ainda representantes da Croácia, do Peru, da Sérvia, do México e da Bolívia.